E aí galera, beleza? Esse vídeo foi gravado de uma live streaminha lá no meu canal de lives na Twitch. Se você gosta de lives, não se esqueça de clicar no link na descrição, seguir o meu canal lá e acompanhar as lives todos os dias a partir das 8 horas da noite, beleza? Então aguardo você nas minhas lives e fique com o vídeo. Valeu! Nossa, tem uns amuletos que não fazem diferença, né, velho? Se você tem ou não, cara. Moral, mano. Esse aí é um 12 que não faz diferença se você tem ou não tem, entendeu? Tá, e agora? Agora é lá, né, mano? Missão principal. Mão amiga ali. Dá pra viajar? Dá pra viajar aqui, vamos lá. Preciso dar um mijão aqui, gente, rapidex, pera aí. Só um minuto. Bora. Ué, a gente... Ah, tá. São os bambus que a gente fez. Vamos nessa. Cadê? Tá pra cá. Vou atravessar aqui, né, velho? Vambora. Né, Biel? Como já, mano? Vou fazer essa missão aqui como saideira. Vamos lá. Ó, achei uma outra, um outro negócio ali, velho. Da bandeirinha, a gente passou aqui aquela hora, não viu. Olha ela ali, ó. Tem que subir então pra cá. Saltei, o negócio não apareceu pra apertar. Olha isso. Não pode saltar, só tem que chegar aqui e olhar pra cima, é só isso, olha lá. Ah, porque tem que fazer isso aqui, ó. Aí agora. O que mais aqui então? Por que é que faz isso? É isso que o jogo quer que você faz. Do lado. Você tem uma entrada certa para a missão? Vai dar pra passar por aqui, hein, galera. Tem uma entrada estratégica pra esse negócio. Caraca, a entrada é pelo outro lugar, eu acho. Vou ter que dar a volta todinha.
Ou não, peraí. Tá acelerado aqui. Vez por aqui, hein? Por onde que é a entrada desse lugar? Ah, deve ser. Bora. Aqui. Nessa. Achamos a entrada. Eu deveria ter vindo por aqui, eu vou dar de cara agora. O cara matou o amigo, dá uma flecha. Matou não, mas acertou ele. Ou matou? Teve um desses aí que ele matou, hein? Ah, são só trabalhadores aqui, beleza. Nada aqui pra gente. Ali. A galera tinha reclamado no jogo base de que essas cabanas eram. O interior dessas cabanas eram todas iguais. E essa aqui parece que é igual também, né? Parece que tá igualzinho. Verdade? Estou livre? Tá, tchau. Tá, por onde a gente entra aqui agora? Tá, por aqui. Ok. Cara, onde que é a entrada, velho? Negócio pra subir ali, mas não é por aqui, não. Isso é verdade? Estou livre? Tá, por enquanto. Foge logo. Tomou de ideia. Não tem nada aqui. Música.
Mano, por onde que a gente entra, cara? Ali foi da onde ela jogou a gente. Ali foi onde ela jogou a gente. E aí, eu quero saber por onde eu entro. Do jeito por aqui. Pode ser que aqui seja um... Que aqui seja um caminho. Porque não deve ter outro lugar para você passar. É por aqui mesmo. Se tiver subido tudo isso aqui para nada, velho. Eu temo que tenha acontecido. Tem mais subida pra cá. Pede, cara. Ah, mano, não, brother. Segura, cara. Aparece lá pra você clicar. Se não estiver olhando pro negócio, ele não pega. Caraca, hein, mano. A galera entrar nesse castelo, tem que fazer todo esse rolê. Não, eu tô fazendo rolê, tô dando rolê errado aqui. Olha isso, quase morri. Tô dando rolê errado aqui, certeza. Pelo menos catamos a bandeira ali, ok. Pelo menos isso. Mas aqui eu consigo cair em cima da... Vou morrer. Que ter algum lugar pra poder te pendurar, né, velho? Talvez nem é por aqui.
desse lado. Sabe que é onde a gente tava, não é? Ele não para na no negócio, cara. Não, pelo jeito, não tem... Vai morrer de novo aqui. Não tem mais parkour pra fazer do lado ali, velho. Tá, demora. Vamos lá. Você quer me levar aonde, ô passarinho? Vamos descer aqui, vai. Vamos descer por aqui. Vamos ver. Não vai ter. Dá pra descer, velho. Vai por aqui. Vou ter que voltar, fazer o mesmo caminho de volta. Você vai descobrir onde é. Voltar pro começo, mas não é aqui. Tem que dar um jeito de descer por ali, ó. Lá não dá pra descer. Não é lugar pra fazer coisa aqui.
Tá, cá estou no mesmo lugar de antes. Mesmo lugarzinho de antes. Eu só pulei que eu queria ver. Caraca, não pode nem chegar na beirada, velho. Não pode chegar nem na beirada pra ver, que aí você já escorrega e vai embora. Pode chegar aqui que cai. Não pode descer aqui, velho. Aqui já é pra poder... É, eu tô descendo a montanha do outro lado já. O outro lado que eu tava tentando entrar antes. Aí, ó. Passei por aqui antes. Não pode ser lá por cima das pedras, porque o jogo não deixa. Deve ter alguma entrada, eu dei a volta. Tá por aqui. Dá pra subir aqui. Ele não sobe em qualquer pedra. Ou seja, não é por aqui também. Homens de poder, posso libertá-los se derrotar os mongóis.
Shin Haru, hã? Ой, я твой! Ой, много их тебя харда! Ножу! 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 Eu tô no mesmo lugar que antes, né? Onde eu não consegui subir aquela hora. É no mesmo lugar. Isso é verdade? Estou livre? É o mesmo cara. É verdade. Estou livre? Tá, cara. Some da minha frente. Eu já não posso entrar também. Qualquer um subiria nessas madeiras aqui, cara. Qualquer um subiria nessas madeiras, velho. Só ele que não sobe, mano. Cala pedras por aí o tempo inteiro e aqui cheio de pedra ele não consegue subir. Isso é verdade? Estou livre? Ovo. Isso é verdade? Estou livre? Lá é o outro portão que também tá fechado. Quedinha dessa. É o lugar que ela jogou, gente. E aí? Eu tô no mesmo lugar que eu tava antes. Dojo!
Nossa, mano. Ele pega o negócio, ele segura primeiro na mão. Não foi pegar só já jogar. Onde que eu tô? Falar nisso. Eu não tô onde era pra eu estar, não. Olha onde o jogo me jogou. Eu tava tentando entrar aqui, ó. Eu morri. Olha onde o jogo me jogou lá. Suas emoções o dominam. Sacrifiquei tudo pra salvar nosso povo. E você nada! E se isso não acabar mais?